Bastaram apenas 5 álbuns para que Mark Hollis e os seus Talk Talk não só se tornassem uma das bandas mais influentes dos anos 80, mas pelo caminho criassem um género que subsiste até aos dias de hoje. Se esses 5 álbuns que nos levam numa viagem que se inicia pelo melhor que existe da New Wave até à criação do post-rock nos ensinaram algo, é que não existe um limiar quantitativo para o quanto algo pode ser influenciador das décadas que lhe precedem. Todas as séries da Nintendo, poucas serão tão influentes e ao mesmo tempo tão pouco profícuas quanto Metroid. A série que se iniciou em 1986 com o primeiro lançamento para a NES e que em 35 anos conta apenas com 5 títulos na sua série principal, obviamente que contamos também com spin-offs e uma série paralela intitulada The Prime. Foi da mente de Satoru Okada, sob a produção do eterno Gunpei Yokoi, que surgiriam as bases de um novo género e que viria a ser definitivamente definido após as criações de Koji Igarashi, que também eram elas amplamente influenciadas por Metroid. Para mim, os 4 Metroid da série principal foram alguns dos exemplos que me definiram enquanto jogador. A verdadeira maravilha que o 4º título da série, Fusion, lançado em 2002 para o Game Boy Advance, representa não só para Metroid, mas também para a história dos videojogos no início do milénio, deixou-me uma ansiedade tremenda em saber para onde o enredo iria e como se iria fechar a saga original de Samus Aran. É sem grande surpresa que vemos o estúdio espanhol Mercury Steam a receber o ónus de desenvolver a 5ª iteração da série principal de Samus Aran. Depois de terem dado cartas no mundo dos Metroidvanias, com Castlevania Lords of Shadow, Mirror of Fate, em 2013, e de terem passado no teste imposto pela Nintendo, com o desenvolvimento de Metroid Samus Returns, o remake de Metroid 2, para a 3DS. Deixando de parte para esta análise tudo aquilo que é externo ao jogo em si, nomeadamente as queixas e o mau ambiente laboral e pessoal no estúdio espanhol, que tem alegadamente vindo a público, mas mergulhamos nas razões que fazem deste Metroid Dread um dos candidatos a jogo do ano. Os ingredientes todos de um género que não só deve parte da sua nomenclatura, como literalmente nasceu com Metroid, estão todos cá. Um jogo de plataformas onde a exploração é o foco principal, onde os mapas labirínticos estão todos tangíveis, não fosse a nossa incapacidade de termos poderes ou equipamentos para os alcançar. O grande twist que a Mercury Steam introduziu neste Metroid Dread foi a adição de inimigos invulneráveis que nos obrigam a sequências de gato e rato até termos a capacidade para os destruir. Os diversos Emmy, cada um progressivamente mais poderoso que o anterior, são robôs de segurança que nos matam no hit se falharmos o counter quase impossível ao seu ataque. À primeira vista dir-se-ia que esta aura de inimigo invulnerável dos Emmy relembra o Nemesis ou o Alien dos jogos recentes. Mas vou atrás no tempo, ao primeiro Metroid, às sequências onde Samus Aran, sem a sua armadura típica, tem de escapar de membros dos Space Pirates. Onde a furtividade é a diferença entre a vida e a morte, dada a fragilidade bélica de Samus, sem o seu Power Suit criado pelos Chozo. É interessante que estas áreas do jogo em que temos de escapar e eventualmente derrotar os Emmy são um dos grandes elementos de destaque do jogo. Divergem e criam uma pausa no ritmo do mesmo, mas ao mesmo tempo sinto que não são presentes o suficiente para tornarem refém a essência de Metroid Dread. Falando de ritmo, esse que parece ser o calcanhar de Aquiles da Mercury Steam. Falta-lhes a sensibilidade para equilibrarem as visualmente magistrais sequências cinemáticas e o desenrolar do jogo. Há demasiados momentos em que a nossa imersão em Metroid Dread é interrompida por muitas sequências cinemáticas, fato que piora dada a quantidade de vezes que temos de as rever, ainda que possamos fazer skip depois de morrermos, especialmente contra bosses. A qualidade mecânica e de level design de Metroid Dread é por vezes prejudicada pela sucessão de interrupções abruptas, muitas delas inócuas para o storytelling ou enquadramento do próprio jogo. A direção de arte de Metroid Dread demonstra um grande amadurecimento do estúdio espanhol. Sempre senti que Metroid Samus Returns sofria de algum ruído visual que prejudicava o jogo como um todo, mas este Metroid Dread consegue ao mesmo tempo evocar as capacidades técnicas da Switch em seu proveito. As animações são brilhantes, demonstrando um organicismo impressionante a Samus e às demais criaturas que o habitam.
Se a exploração é a mais típica de um bom Metroidvania, são as boss fights alguns dos momentos mais criativos, mas também mais desafiantes. Bosses com diversas fases, sem checkpoints pelo meio, que nos obrigam a masterizar os controlos e o arsenal de Samus para os derrotar do princípio ao fim, com muitas mortes e muitas tentativas pelo caminho. Em geral, Metroid Dread tem um andamento mais intenso que os jogos anteriores e uma sensação de menor backtracking do que o habitual da série. Senti-o ligeiramente curto por o ter terminado em pouco mais de 6 horas e meia, sem o apressar e sem fazer completionist a todos os segredos. Talvez o fato de conhecer bem a série e de a ter rejogado ainda este ano me tenha impedido de ficar preso, tirando uma ou duas curtas situações que me obrigaram a backtracking. Do ponto de vista de enredo, temos neste encerramento de arco narrativo uma série de revelações que, por razões óbvias, não iremos revelar, mas são informações que permitem esclarecer algumas pontas soltas da vida da protagonista, que ficaram abertas desde os jogos passados e ao mesmo tempo atando pequenos nós com vista para o futuro. E que conta, como já todos viram, com as primeiras aparições de membros vivos da aparentemente perdida tribo Chozo. Metroid Dread soa amplamente moderno e parece-me que a Mercury Steam conseguiu fazer algo difícil. Trazer uma série com 35 anos e com apenas 4 iterações até então para o mercado dos dias modernos. Seja o sistema de counter implementado no remake da 3DS, a direção artística, o ritmo, ainda que este sofra com o excesso de interrupções, e o desafio dos bosses multifase, tornando-o um sério candidato a melhor jogo do ano. Metroid Dread é um jogo obrigatório da Switch e daqueles que, mesmo para quem não conhece a série Metroid, criará a vontade de jogar tudo o que está para trás. Para estes, não sinto que exista o risco de se sentirem excluídos por mergulharem na série por aquele que é o encerramento do seu arco, já que Metroid Dread é verdadeiramente brilhante em praticamente tudo o que faz. E prova, como Mark Hollis o provou há mais de 30 anos, que é a qualidade de um objeto, e não a quantidade, o fator que lhe permite ser influente para sempre.